Nuno Gama e a Moda Lisboa apresentaram-se no Terreiro do Paço ao som da Banda Filarmónica da Guarda Nacional Republicana. Na grande passarela da Moda Lisboeta desfilou, para quem por ali passava e alguns convidados, a classe, o glamour a que o estilista já nos habituou. Uma coleção para o outono e inverno inspirada no estilo manuelino. Com um número recorde de 60 modelos, as propostas para mulheres estiveram em minoria, mas acabaram por ser as que trouxeram o brilho ao desfile. De regresso ao Pátio da Galé e às criações de Felipe Faísca, que não esteve presente na última Moda Lisboa, encontramos Entropy e muitas modelos da velha guarda que se juntaram a caras novas. Nos tecidos, o estilista optou pela lã, seda, mas também viscose. Nas cores, por uma paleta de tons sóbrios, mas suficientemente variados, do preto ao vermelho, com pinceladas de amarelo mostarda ou verde. Neste desfile, Felipe Faísca trouxe para a passarela os sapatos de sola vermelha do designer francês Christian Louboutin.